acho que era uma patota de Wander Milô, Ivan Lessa, Geraldo, Paulo França, Sérgio Augusto, Fortuna, essa turma toda. O Enfio foi a alma, porque era o cara à esquerda. Ele sacode essa merda, não pode, seus bunda mole. Era isso mesmo que ele falava, seus bunda. Ele quis desenhar alguns deles lá, no Cemitério dos Mortos-Vivos. Estava combatendo a ditadura. De repente vem uma Elis Regina e canta na Olimpíada do Exército e fala, pô, mas o que que é isso? É, pois é, mas isso não se sabia na época, né? Mas ele tinha a grandeza provinciana do D'Artagnan. Ele foi para os Estados Unidos para minar o sistema por dentro. Mas ele tinha aquela mania de ele ser, ele queria ser escritor, ele queria ser cineasta. Teatro, cinema, televisão, ele foi a todos os lugares, né? E a gente tinha conversa sobre isso, sobre como é que era o quadrinho. Ele falava: meu quadrinho é um retângulo. Não vou botar prédio atrás, não vou botar árvore, não tem que ter nada disso. A gente estava querendo montar realmente uma animação que mostrasse um pouquinho de cada personagem, do Baldo, da Turma da Caatinga, os Fradinhos, claro. O sucesso do Fradinho foi uma coisa explosiva, assim. Que era aquela coisa do bom moço e do camarada que quer quebrar com tudo, né? Que todo mundo dizia que era o próprio Enfio, né? Eu acho que a hemofilia dava uma certa urgência na vida. A gente tem mais noção do efêmero que a gente. Ele estava sempre no foco das coisas que iam acontecer, não porque as coisas caíam em cima dele. Que ele se adiantava e quando as coisas estavam acontecendo, ele já estava lá. Tá, então a barata desceu e aqui a gente tem uma das cenas principais. E aí tudo vira um caos, a folha começa a se amassar e aí revela-se que tem um bode orelhando em 3D, mastigando tudo isso que a gente viu. Você chamar o Enfio de cartunista é um erro, né? Porque ele foi um multiartista, né? Hoje em dia está aí trabalhando em todas essas mídias possíveis, né? Estariam viralizando por aí, né?